Olá, boa noite. Bem-vindos a mais uma edição do Cidadania, porque no programa de hoje nós vamos falar sobre um projeto que visa esclarecer os direitos e os deveres também dos pacientes quando internados em unidades hospitalares. Que informações que são necessárias nestes momentos? Qual a importância destas informações para o bem-estar dos pacientes e também das suas famílias? Estão conosco as nossas convidadas de hoje, vão explicar melhor, vão falar melhor sobre esse assunto, sobre esse projeto. A gerente de enfermagem do Hospital Moinhos de Vento, a Rúbia Maestre, e também a professora especialista em educação à distância, que é do Instituto de Educação e Pesquisa do Hospital Moinhos de Vento, a Francisca Cabrales Coni. Você que está nos assistindo, você participa do programa através da nossa página no facebook.com/cidadaniatve. Ou então, se preferir, ao vivo, através do telefone 3230-1530. Sejam bem-vindas, obrigada por aceitar o convite aqui do programa. Obrigada. Acho que boa começamos noite. Com a Rúbia. Sim. Rúbia, sobre esse trabalho, assim, em que momento se sentiu a necessidade de elaborar um trabalho para que os pacientes de hospitais soubessem mais assim, seus direitos, seus deveres? Bom, a necessidade de informação, né, aos pacientes internados, ela sempre existiu, desde que o paciente interna, é uma série, né, de informações que ele precisa receber, né, e ele está, neste primeiro momento, quando entra ao hospital, sempre muito ansioso, né, com muitas notícias, enfim, muitas expectativas, dúvidas em relação ao seu tratamento. E nesse momento nós, equipe de enfermagem também e médicos, enfim, toda a equipe do hospital, precisa passar para ele também uma série de informações, orientações e também os seus direitos e deveres, né? Então, há muito tempo, vínhamos pensando de que forma poderíamos tornar esse momento também de passagem de informação uma oportunidade de não ser uma passagem tão dura, simplesmente, né, com um folder ou com uma... Até porque vamos, assim, acho que não sei se os pacientes vão combinar, vão estar naquele momento preocupados muito exatamente. Com isso. Eles querem a coisa direta, né, acredito, assim, a informação mais rápida, quem que me atende, qual é o médico que está. Exatamente. Pensando nisso, isso. Né, que há bastante tempo, né, estávamos pensando em alternativas para poder passar essas informações que são assim direitos e deveres, né? O que, que são os meus direitos e deveres? De uma forma que ele pudesse, num segundo momento, após, né, essa passada essa ansiedade inicial com a internação, que ele pudesse conseguir entender e compreender melhor esse momento. Foi pensando nisso, então, que surgiu a ideia de ter um canal, né, de televisão onde a gente pudesse, com o paciente internado nesse primeiro momento, que ele pudesse assistir, então, né, de uma forma lúdica, né, essa antes ou depois de uma cirurgia, no caso, ou ao longo do tratamento. Tem pessoas que ficam muito tempo, né? Muito tempo. Nós temos, né, diversos motivos de internação e a permanência ela pode variar de um dia, dois dias, até um mês, né? Claro. Depende, às vezes, até mais. E agora, Francisca, para elaborar, porque a gente sabe, a gente que trabalha aqui em televisão, na edição, quando edita um telejornal, né, tem que ser rápido, tem que dizer em poucas palavras, tem que mostrar aquele texto curto, direto. E vocês, para elencar, assim, né, para fazer de uma forma até mais branda, como é que foi para criar o vídeo? Na verdade, como se trata de não só de informação, né, Maria Helena, mas da educação do paciente, tem premissas da andragogia, que é a educação de adultos, que tem que ser prazeroso e que ele tem que ter interesse pelo conteúdo, né? Então, a partir disso, surgiu a ideia de trabalhar com o desenho animado, abordando os conteúdos de uma forma leve. Então, a própria animação ambientada nos cenários reais do hospital deixava o paciente mais receptivo. Né? Uhum. Então, tratar um tema, digamos, mais sério, com essa leveza, claro, faz com que o paciente esteja mais receptivo e isso faz com que ele aprenda mais, entenda mais, e o que repercute na qualidade da assistência dele, porque ele pode participar de uma forma mais ativa e responsável no tratamento. Uhum. E como é que foi para a escolha, assim, o assunto, por exemplo? Primeiro, direito, digamos assim, para abordagem. Porque daqui a pouco a gente mostra, acho que vai ter condições de mostrar, assim, tá no ar aqui, vocês até podem ver. Essa é a primeira pergunta, quem é o maior responsável pelo tratamento, que foi mais ou menos o que a gente começou, né, Rúbia? Sim. Então, vocês criaram a figura desse médico que vai respondendo, depois outras pessoas do hospital. Por que essa opção pelo desenho, pela animação melhor e na figura, assim, dessa...
em Francisca? Na verdade, a gente tenta aproximar essa relação do médico. O médico também tem um papel, não só a enfermagem, né, importante nessa educação do paciente, mas a gente entra com conteúdo sensibilizando de que ele também é responsável, porque o paciente, a Rúbia pode complementar e sabe melhor que ninguém, que ele fica muito passivo e transfere essa responsabilidade. Na verdade, a gente precisa que ele seja responsável também, claro, né? E a partir disso, então, a gente trouxe essa animação feita na Austrália, fizemos uma busca por um estilo diferente, um estilo, então, que tem a referência da década de 60, né? Um tanto retrô, a gente brinca, mas para que tivesse uma identidade própria do hospital, na medida de que ele é realizado, ambientado nos cenários, né, do próprio hospital, que o paciente conseguisse se reconhecer, mas com a leveza da animação. Qual é a primeira dúvida, assim, dos pacientes, da tua experiência, assim, as pessoas que... Eles têm, nós temos muitas informações a questioná-lo e muitas vezes ele não tem a noção de para que são todas aquelas informações, né? E chega muita gente e também, porque vem gente, o médico, vem a própria enfermeira, vem a técnica de enfermagem, a pessoa que vai verificar uma série de coisas, exatamente, né? E todas essas perguntas são fundamentais, né? Nós precisamos saber essas informações para conseguir providenciar um tratamento adequado, né? Essas perguntas, elas hoje nos guiam para que a gente possa fazer um planejamento do cuidado, né, para esse paciente de uma maneira adequada. E é fundamental que ele consiga nos reportar, por exemplo, toda a sua história de saúde pregressa, se existe alguma, né, alguma doença prévia. Isso é um... Mesmo que isso já tenha passado com o médico, isso, com tudo, ali no ambiente da internação, aquilo é importante. Isso, a equipe de saúde que está prestando atendimento precisa, né, precisa saber dessas informações para conseguir planejar o cuidado. Né? E, ao mesmo tempo, nós também precisamos que ele entenda que ele tem direito, por exemplo, como a Francisca, né, comentou, a uma segunda opinião, que ele tem direitos também de saber quem são os profissionais que estão, né, prestando a assistência para ele naquele momento. Enfim, todos os direitos que a gente explica, então, nesse programa. E a questão dos familiares, eu vi que vocês colocaram ali aquela coisa que é um momento importante, né, de dar o afeto, de estar junto ali, mas foi bonitinho assim, né, foi bonito o desenho ali, agora ali, ó, que aparece o paciente, a enfermeira, eu acho, né, que é a figura da enfermeira nessa parte. E assim, como é que foi a preocupação de vocês, assim, para mostrar também para o familiar? Na verdade, a gente teve, assim, uma série de reuniões com a equipe de enfermagem, procurando entender quais eram as dificuldades que se tinha nessa comunicação, nesse processo de educação, para trazer exemplos, então, reais, né? E ajudar o paciente a compreender dentro da realidade dele. Então, desde a visita, né, a poder negociar essas visitas, o horário de visita, a televisão. Então, tem uma série de fatores que ele precisa se sensibilizar, se conscientizar, né, em relação a acompanhantes mesmo, adequações que muitas vezes as pessoas não se dão por conta, né, durante uma internação. Sim, então, porque uma internação, mesmo a gente falando de uma internação programada, né, de um hospital assim com convênios, com questão, mas não é um hotel. A gente não está de turista, sim, né? Não foi fazer uma visita, é para realizar uma coisa importante. Sim, ainda que a gente esteja sempre preocupado com o conforto, claro, né, em acolher, né, todos que também vêm fazer a visita, esse momento é o momento que a prioridade é o tratamento, né, o atendimento das necessidades do paciente. Então, tem alguns aspectos importantes em relação à privacidade, né? Às vezes é necessário um controle da dor e daí a família precisa também entender, né? E esse vídeo ajuda nesse sentido que esses aspectos precisam ser respeitados, né? E também essas informações, a gente aproveita esse momento também de explicar e a família assiste junto, já conhece um pouquinho também. Às vezes a família é um pouco invasiva, né? Não, eles querem participar, né? Eles querem participar e também eles podem e devem, é importante a participação da família. A família ajuda muito, né, na recuperação do paciente. Ela é nesse processo de educação, quando a gente
a equipe está preparando, né, o paciente para alta, a família é muito importante, né? Porque é a família que vai dar continuidade, né, do cuidado depois no domicílio. E tu falasse que é um vídeo que veio, que veio de um modelo da Austrália. Não. As ilustrações. Ilustrações são desse modelo. Isso pode valer para qualquer hospital do mundo, por exemplo? Esse projeto de educação, isso. Com certeza. A gente não tem referência no Brasil ainda de projetos, mas temos tido assim, muitos contatos, na verdade, de interesse e uma receptividade muito grande, tanto do paciente quanto das pessoas que têm acessado na internet, enfim, têm tido acesso ao conteúdo. Porque pode valer para qualquer hospital, de qualquer tipo de hospital, assim. Desde que atenda, que tenha uma emergência, por exemplo, também vale, que não é o caso de vocês, mas assim, uma emergência, um paciente que está numa emergência também teria. Todos os pacientes que estão no ambiente hospitalar, eles têm direitos e têm deveres, por exemplo, que é o caso desse conteúdo específico que é transmitido nesse nosso canal, ele se aplicaria a todas as instituições onde existem pacientes. Claro. Né? Porque para todos esses casos, seria útil, né, transmitir tanto para os pacientes quanto para a família quais são os direitos e deveres, né, a partir do momento que eles ingressam. Né, qual o principal dever? A gente falou muito em direito até agora. Um dos principais deveres é o repasse das informações de forma correta. Né? Às vezes existem situações delicadas, mas nós precisamos saber, né, da real condição de saúde para poder prestar, né, uma assistência adequada. Então, as pessoas só negam um pouco a informação. Não que isso seja comum, mas é importante que não ocorra. Né? Não naquele momento. Às vezes tem coisas básicas, uma alergia a um determinado tipo de medicamento. E ele tem direito, em contrapartida, ao sigilo. Né? A equipe não pode, de maneira alguma, revelar isso, né? De uma forma que não seja em prol do próprio tratamento, né? Beleza, eu tenho mais questões ainda, umas quantas, mas eu vou pedir licença a vocês. Agora é hora da gente fazer um breve intervalo, acompanhar um pouco a programação aqui da TVE. A gente faz esse intervalo e já volta com mais informações aqui no Cidadania de hoje.